Olá, irmãos e irmãs, quinta-feira, 15 de abril, quinta-feira da segunda semana do tempo da Páscoa, uma alegria estarmos juntos para a nossa homilia diária e eu quero acolher você que está chegando agora no nosso canal do YouTube. Se inscreve, ativa as notificações e para quem nos acompanha pelo YouTube, sempre toda vez joinha, like e comentário, tá bom? Deixa eu te falar algo, eu não sei como vai estar esse vídeo para você hoje, porque agora é quarta-feira, bem à noite, eu estou gravando a homilia. Tivemos que improvisar as luzes aqui da capela, porque a gente sempre grava de manhã à tarde, vem ali de fora o sol, mas hoje não foi possível por causa das nossas obras que estão acontecendo na nossa paróquia. Vai aparecer para você e eu quero mostrar porque tantos de vocês têm ajudado aqui a paróquia São José. Então, tudo aí que você está vendo, ó, foi barulho, foi terra, não teve como fazer durante o dia, pode estar fazendo à noite, talvez fique um pouco diferente, tá bom? Nos perdoe. Mas amanhã, se Deus quiser, a gente volta ao normal com as nossas coisas. Evangelho de hoje, então, vamos lá? São João, capítulo 3, versículos de 31 a 36, e diz assim: Aquele que vem do alto está acima de todos. O que é da terra pertence à terra, fala das coisas da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos. Dá testemunho daquilo que viu e ouviu, mas ninguém aceita o seu testemunho. Quem aceita o seu testemunho atesta que Deus é verdadeiro. De fato, aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque Deus lhe dá o Espírito sem medida. O Pai ama o Filho e entregou tudo em sua mão. Aquele que acredita no Filho possui a vida eterna. Aquele, porém, que rejeita o Filho não verá a vida, pois a ira de Deus permanece sobre ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, irmãos e irmãs, nessa quinta-feira a gente finaliza então a conversa de Jesus com Nicodemos, e na verdade é muito mais um discurso de Jesus para Nicodemos do que propriamente uma conversa. E toda essa semana girou em torno disso aqui. É preciso nascer do alto, do Espírito, da água e do Espírito. É preciso acolher Jesus como aquele que vem do alto. E aí Jesus pontua com Nicodemos: Você é mestre em Israel, não sabe essas coisas. Como é então que você vai acreditar quando eu vos falar das coisas do céu? E aí, sexta-feira, nós vamos ver no Evangelho qual é a grande coisa do céu ao qual Jesus se referia, mas nós vamos deixar para sexta-feira. Hoje, então, meus queridos, Jesus diz a Nicodemos, a esse Nicodemos que tinha feito um elogio a Jesus: Mestre, a gente sabe que você é da parte de Deus, ninguém faz os sinais, né, milagres que você faz se Deus não está junto. Mas Jesus é muito mais do que alguém acompanhado por Deus. Jesus é o próprio Deus. E Jesus quer deixar claro a Nicodemos que ele, Jesus, não é simplesmente um homem brilhante ou um homem muito ungido. Não. Nicodemos precisa entender que ele está diante de Jesus Cristo e que Jesus Cristo desceu do céu. Aquele que vem do alto está acima de todos, né? Mas aí, essas dificuldades todas que nós temos de acolher Cristo e a sua palavra na nossa vida, está aqui, ó. O que é da terra pertence à terra, fala as coisas da terra, mas o que vem do céu está acima de todos. Qual era a dificuldade de Nicodemos? Qual é a sua e a minha? É muita terra, né, gente? O que é da terra pertence à terra, fala das coisas da terra, pensa como a terra. Uma outra linguagem para isso é mundano, né? A gente está muito na terra. E aí Jesus diz: Mas o que vem do céu está acima de todos. Está falando dele, né? Dá testemunho daquilo que viu e ouviu, mas ninguém aceita o seu testemunho. Jesus fala daquilo que ele viu e ouviu no céu, lá no íntimo da Santíssima Trindade. De alguma forma, isso pode acontecer com você e comigo também, quando a gente passa nessa vida a ver e ouvir a Deus. Não estou falando aqui do dom que alguns, vários, porém poucos, se colocados no todo, vários, porém poucos santos e santas de Deus tiveram nos mais altos graus da mística, do ver, do ouvir. Não é nesse sentido que o Papa está falando. Mas ver e ouvir a Deus através da oração, do Evangelho, quando a gente vai se convertendo, nós começamos a viver a partir daquilo que a gente vê e escuta na palavra, na oração de cada dia. Mas olha lá, mas ninguém aceita o seu testemunho. Por quê? Porque é muita terra. Então veja, meus queridos, nós precisamos ir para Deus a partir das realidades da terra, mas não ficar preso nela, né? Encontrar na realidade da terra
Jesus que ilumina as realidades humanas. E aí a gente encontra Cristo a partir da vida, mas não fica escravizado na vida, né? A partir do mundo a gente vai a Deus, ao invés de a partir do mundo se tornar ou insistir em ser mundano. E aí então Jesus vai dizer, né? Quem aceita o seu testemunho, aceita, atesta que Deus é verdadeiro. Quando a gente aceita Cristo, a gente está atestando a realidade de Deus que o enviou. De fato, aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque Deus lhe dá o Espírito sem medida. Aquele que Deus enviou. Jesus tem um Espírito sem medida, mas nós também podemos ter o Espírito Santo na nossa vida. Quando a gente se dispõe na nossa vida a ser um instrumento de Deus, cada um de nós dentro da sua realidade, da sua missão, das suas particularidades, mas quando você dispõe a sua vida a dizer, Senhor, eis-me aqui, faz de mim o sal da terra, a luz do mundo, né? Eis aqui, unge a minha vida, usa de mim, né? Eis-me aqui, se o Senhor tiver algo para eu fazer hoje, eis-me aqui. Olha lá, Deus dá o Espírito sem medida, para que a gente possa falar as palavras de Deus, que iluminam o ser humano. E aí vai dizer, o Pai ama o Filho e entregou tudo em sua mão. Jesus tem tudo em suas mãos. Por isso, aquele que acredita no Filho possui a vida eterna. Porque quem tem a vida agora em suas mãos? O Cristo. E sobretudo agora, né, que Cristo está ressuscitado e sentado à direita de Deus Pai. Portanto, aquele que crê no Filho possui a vida eterna. E nós ouvimos e meditamos na quarta-feira, e sobretudo eu trabalhei um pouco mais isso na homilia da missa das 6 da manhã, né? Que esse crer é preferir, né? E recebi várias partilhas ao longo do dia a respeito do quão bem fez a muitos corações ouvir isso. Crer é preferir. Está na homilia das 6 da manhã. Aliás, a gente tem missa, né? De segunda a sábado, 6 da manhã. Só vez em quando uma ou outra que pode mudar disso, mas segunda a sábado, 6 da manhã, a gente tem a missa com a liturgia diária. E aí o padre trabalha às vezes mais a primeira leitura, né? Porque daí dá um pouco mais de tempo do que aqui. Mas veja, meus irmãos, quando você crê, quando eu creio em Jesus, a gente de algum modo possui a vida, porque Cristo possui em si a vida eterna e todos os dons de Deus. Aí ele diz, aquele porém que rejeita o Filho não verá a vida, pois a ira de Deus permanece sobre ele. Em Cristo, com que a ira, a justiça de Deus sai de cima de nós, porque quando a gente aceita Jesus, a gente aceita aquilo que Jesus veio fazer por nós. E Jesus veio pagar os nossos pecados, Jesus veio nos resgatar, nos redimir. Quem rejeita a Cristo está rejeitando o modo pelo qual Deus quer perdoar o ser humano e salvar o ser humano, e aí você fica por conta própria. Só que por conta própria, minha gente, nós vamos ter que lidar com a ira de Deus. Domingo passado nós celebramos o Domingo da Divina Misericórdia. E no diário de Santa Faustina, que é onde está toda essa revelação de Jesus misericordioso, quantas vezes Jesus fala sobre isso, né? E afirma, enquanto o ser humano está vivo, eu sou para ele o rei da misericórdia. Mas na hora da morte, eu vou ser o rei da justiça. Aproveitem da minha misericórdia. Então veja, queridos, quem não crê, e aí quem não prefere Jesus, né? Fica debaixo da ira de Deus, porque nós somos pecadores, nós somos imperfeição. Por isso, aceitar Jesus na nossa vida, para que também nós sejamos um pouco mais lá do alto. Talvez já passou da hora da gente deixar de ser tão terra, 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 né? E sermos das coisas do alto, começarmos a ver e a ouvir as coisas do alto, e aqui, sem ser misticoide nem misticismos amalucados, ver e ouvir as coisas do alto nada mais é do que ver e ouvir o Evangelho. Porque as coisas do alto, Jesus veio do alto. Então, meus irmãos, ouçamos o Senhor para ouvirmos as coisas do alto. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.